Teleaula Natal. Olá, pessoal. Eu sou o professor Seabra e o meu sinal é este. Tenho uma estatura mediana, poucos cabelos, óculos de grau, não uso barba, estou de calça azul, jeans e camisa branca e de listras rosas. A aula de hoje nós vamos tratar sobre porcentagem, descontos e acréscimos. Toda razão A sobre B, onde A é o antecedente e B é o consequente, na qual B é igual a 100, pode ser escrita na forma de porcentagem. Vamos ver aqui um exemplo. Eu tenho 15 sobre 100, o antecedente 15 e o consequente 100. Observe que o consequente 100 e o antecedente 15 formam para a gente uma forma de porcentagem, onde nós temos que é uma razão centesimal. Também dividindo 15 por 100, encontramos 0,15, que nós chamamos de forma decimal. A outra maneira é você 0,15 transformar em porcentagem. Para isso, usamos o símbolo de porcento. Então, escrevemos ali, ó, forma percentual, que nós chamamos, lê-se, né, 15%. Essa é uma forma, as três maneiras de você representar uma razão centesimal, numa forma decimal e, por último, numa forma percentual. Lembrando do símbolo de porcentagem. No próximo slide, vamos ver uma situação problema. Uma situação problema bem simples, que acontece em todas as escolas, quando a direção vai formar o número de alunos e o número de alunas da escola. Então, temos exemplos. Em uma escola, 60% dos alunos são meninas. O total de alunos é 1.200. O número de alunos que são meninos é... Então, observe que 60% de 1.200 corresponde às meninas. Então, 40% corresponde aos meninos. Então, vamos fazer essa continha. Então, está ali, ó, 1.200 corresponde a 100%. Então, 100% menos 60%, lembrando que o 60% representa o número de meninas, então, eu pego 100 menos 60 e encontramos 40%. Esse 40% representa o número de meninos, que nós também podemos colocar na forma centesimal, que é 40 sobre 100. Dividindo 40 por 100, nós obtemos 0,40 ou 0,4, certo? Que aí é a forma decimal. Com esse valor da forma decimal, nós podemos encontrar o número de alunos do sexo feminino, do feto masculino, que são os meninos. Então, nós temos ali, número de meninos, 1.200 vezes 0,40 ou 0,4, que é igual a 480. Então, nessa escola, temos 480 meninos. Então, a resposta será a letra D. Muito fácil a questão que você pode utilizar até na sua sala de aula, pegando o número de alunos da sala, total da sala, e fazer a porcentagem entre o número de meninas e o número de meninos. No slide, vamos ver uma outra solução, problema. Então, temos aí uma geladeira, cujo preço à vista é de R$ 680,00, tem um acréscimo de 5% no seu preço se for paga em três prestações iguais. Qual é o valor de cada prestação? Observe no texto que houve um acréscimo de 5%. Logo, eu tenho que pegar o total, que é 100%, mais 5%, porque houve um acréscimo. Se houvesse um desconto, então seria 100 menos 5%. Então, teremos o seguinte, que o 680 corresponde a 100%. Então, se eu quero ver qual foi o acréscimo, tem que fazer 100% mais 5%, dando um total de 105%, que nós podemos escrever na forma de razão centesimal, 105 sobre 100, que é igual a 1,05. Esse será o acréscimo em cima do 680. Então, agora eu vou pegar o 680 e multiplicar por 1,05, que nós vamos encontrar 714. Esse 714 é exatamente os 600 mais os 5% do acréscimo. Só que ele vai dividir esse valor em três prestações iguais, como pede o texto. Então, vou pegar o 714 e dividir por 3 e encontramos R$ 238,00. Então, está ali, ó, o valor de cada prestação, R$ 238,00. A alternativa é... Vamos passar agora para o próximo slide. Temos outra situação problema.
Um automóvel cujo valor é de R$12.000 foi comprado à vista com desconto de 8%. Determinar o preço que foi pago. Nessa situação, nós temos aí um desconto. Em vez de eu somar com 100, eu vou subtrair de 100. Então, temos ali que 12 mil corresponde a 100%. Então, vou pegar 100% menos 8%. Por que eu estou subtraindo? Porque há um desconto. Se fosse um acréscimo, eu ia pegar os 100% e somar com os 8%. Então, 100% menos 8%, nós vamos encontrar 92%. Podemos também escrever 92% em forma de razão centesimal. Então, temos ali 92 sobre 100, que dividindo 92 sobre 100, vamos encontrar 0,92. Esse valor 0,92, eu vou multiplicar por 12 mil. Então, temos ali, ó, 12 mil vezes 0,92. Nós vamos encontrar o valor de desconto, que chegou a 11.040. Logo, o preço desse automóvel com desconto de 8% vai ser de R$11.040. Nesse caso, nós temos a alternativa B. Então, pessoal, fique atento em desconto e acréscimo. Quando for desconto, você pega 100% menos a porcentagem pedida no texto. E se for acréscimo, você bota 100% mais o valor da porcentagem que também está no texto. Então, você vira aí duas situações de acréscimo e descontos, em que você encontrou o valor quando é aumentado e quando diminui em uma porcentagem. No próximo slide, nós temos uma situação, problema, que diz o seguinte. Nós temos ali uma figura que tem um CEO com fax e puxando um extrato, certo? No valor da sua conta, que está zerada. Então, vamos lá para o texto. Comprei um aparelho de fax. Não lembro do preço, mas sei que houve um desconto de R$ 42,00, equivalente a 7% do valor do aparelho. Quanto paguei pelo aparelho? Observe aí, pessoal, que eu não tenho o valor do fax. Eu tenho somente R$ 42,00, que equivale a 7% do total. Então, o que é que eu vou fazer aí? Então, vamos lá. Então, de que 42%, R$ 42,00, corresponde a 7%. Então, 7%, eu vou dizer, transformando numa razão centesimal, é 7 sobre 100. Dividindo 7 sobre 100, nós vamos encontrar 0,07. Bem, com esse valor 0,07, que é a forma decimal, nós damos a partida para encontrar o valor real do aparelho de fax. Então, nós temos o seguinte. Eu digo que X é o preço do fax. Então, faremos o seguinte. X vezes 0,07 corresponde a R$ 42,00. Então, eu quero saber o valor de X. Observe que o 0,07 está multiplicando o X. Então, ele deve mudar de operação. Se ele está multiplicando, ele vai para o segundo membro dividindo. Então, vai ficar X igual a 42 dividido por 0,07. Dividindo 42 por 0,7, você também pode transformar de uma outra forma. Se ali no denominador eu tenho duas casas decimal, eu acrescento ao numerador dois zeros e ficaremos somente com 7. Ficaremos com 4.200 dividido por 7. Dividindo ali 42 por 7, você vai encontrar 6. Acrescentando os dois zeros, encontramos 600. Então, esse é o valor do aparelho de fax, R$ 600. Logo, a nossa alternativa será a letra D. Passando para o próximo slide. Olha a situação problema. Os preços anunciados de um fogão e de uma geladeira são de R$ 400 e R$ 1.200, respectivamente, nessa ordem. Tendo conseguido um desconto de 8% no preço da geladeira e pago R$ 1.460 na compra das duas mercadorias, o desconto obtido no preço do fogão foi de... Observe, somando o preço da geladeira com o preço do fogão, nós vamos adquirir ali R$ 1.600. Só que,
Houve um desconto de 8% sobre a geladeira, que corresponde à geladeira somada com o fogão em R$ 1.460. Eu quero saber o preço, o desconto que foi dado no fogão. Para isso, nós vamos fazer umas continhas básicas. Olha lá, 100% menos 8%, que foi o desconto, nós vamos encontrar 92%. Transformando em fração decimal, nós temos ali, ó, centesimal, vai ser 92 sobre 100. Dividindo 92 por 100, nós vamos encontrar 0,92. Esse 0,92 nós vamos aplicar em cima do valor da geladeira, que custou R$ 1.200. Como ele teve um abatimento de 8%, logo ele só vai pagar 0,92, quer dizer, 92%. Então, 1.200 vezes 0,92, nós iremos encontrar 1.104. Então, continuando com o cálculo aí, ó. Já que eu tenho que deu 1.104, nós vamos pegar o 1.460, que foi o valor da geladeira e o fogão já com os abatimentos, e subtrair o preço da geladeira, que foi de 1.104. Continuando, deu 356. Observe, no texto, o fogão custou R$ 400,00. E com abatimento, foi de R$ 356,00. Eu quero saber qual foi a porcentagem que foi utilizada em cima dos R$ 400,00 para que eu pudesse encontrar R$ 356,00. Para isso, eu vou pegar o R$ 400,00 menos R$ 356,00. Vamos ter aí R$ 44,00 que foi de abatimento. Agora, pessoal, eu quero saber esse valor em porcentagem. Vou fazer ali uma linha vertical tracejada para separar os cálculos e vou passar para o outro lado da linha. Nós temos ali, ó, que 400 corresponde a 100%. E se eu quero saber R$ 44,00, equivale a X. Lembrando que nós usamos aí as proporções das aulas anteriores, onde devemos multiplicar sempre na direção do X. Então, vou multiplicar 40 vezes X, que são os extremos, que vai dar 400X. E depois, em seguida, vou multiplicar os extremos, 44 vezes 100. Nós encontramos 4.400. Observe que o 400 está multiplicando o X. Então, vou mudar a operação. Está multiplicando, vou mudar para a divisão. Então, o X vai ficar igual a 4.400 dividido por 400. Observe que 4.400 possui dois zeros e o 400 também dois zeros. Vamos eliminar esses zeros para facilitar o cálculo. Eliminando o zero do antecedente e os dois zeros do consequente, ficou 44 dividido por 11. Dividindo 44 por 11, nós vamos encontrar 44 por 4, nós vamos encontrar 11. Então, o abatimento que foi dado no fogão foi de 11%. Nesse caso, é a letra B. Passando para os lados seguinte, encontramos outra situação problema. Em uma indústria, o setor de qualidade constatou que um lote de 4.500 peças, 180 prestavam alguns defeitos. Para um lote ser aprovado, é necessário que o número de peças com defeito seja inferior a 3%. Nesse caso, o lote foi aprovado ou reprovado? Nós temos aí quatro alternativas. Temos a primeira, aprovado com 1% de peças com defeito. B, aprovado com 2% de peças com defeito. C, reprovado com 3% de peças com defeito. E a letra D, reprovado com 4% de peças com defeito. Observe, pessoal, no texto ele diz que tem que ser defeito, tem que ser inferior a 3%. Então, nós devemos fazer o cálculozinho. Nós temos ali, ó, que 4.500 peças corresponde a 100%. Então, 180 peças defeituosas corresponde a X. Multiplicando sempre em relação ao X, nós temos 4.500 vezes X igual a 180 vezes 100. E nós encontramos 18.000. Observe que o 4.500 está multiplicando o X. Vamos mudar de operação. Se ele está multiplicando, vamos passá-lo a dividindo os 18.000. Então, X vai ser igual a 18.000 dividido por 4.500. Então, aí, para facilitar o cálculo, devemos eliminar alguns zeros. Eu vou eliminar dois zeros
do antecedente e 2 zeros do consequente, ficando 180 dividido por 45. Facilita o cálculo. Então, x vai ser igual a 4%. Logo, a resposta correta é a letra D. 180 peças que apresentam o defeito é maior do que 3%. Logo, a resposta, letra D, reprovado com 4% de peças com defeito. O próximo slide. Numa prévia eleitoral entre três candidatos, o prefeito de uma cidade foi às seguintes intenções de voto. O candidato A teve a preferência do eleitorado com 40% dos votos. O candidato B com 36% e o candidato C com 24%. Se esse prognóstico se mantiver inalterado até a eleição, quantos votos terá cada um dos candidatos se esse município possui 12 mil eleitores? Então, você está tendo aí um gráfico, é uma figura, né? Essa figura tem um gráfico de coluna, onde tem o candidato A, que corresponde a 40%, o candidato B, que corresponde a 36%, e o candidato C, que corresponde a 24%. Vamos passar para o próximo slide para a gente fazer esse cálculozinho. Eu coloquei novamente ali os slides. Eu coloquei novamente a figura, né? E nós temos ali o gráfico em coluna e tem o candidato A, o candidato B e o candidato C. Observe, o candidato A teve 40% dos votos. Então vamos fazer os cálculozinhos. 40% é igual a 40 sobre 100, que é igual a 0,4. Então, como a cidade possui 12 mil eleitores, então vamos pegar 12 mil eleitores e multiplicar por 0,4. Ao multiplicar 12 mil vezes 0,4, você vai encontrar 4.800 eleitores. Esse é o total de eleitores do candidato A. Vamos agora para o candidato B. O candidato B teve 36% dos votos eleitores. Então, vamos transformá-lo em uma fração centesimal e depois um número decimal. 36% corresponde a 36 sobre 100, que é igual a 0,36. O 0,36 eu vou multiplicar pelo número de eleitores. Então, tem 12 mil vezes 0,36, nós encontramos 4.320 eleitores. Então, o candidato B, que teve 36% dos votos, teve 4.320 votos de eleitores. O próximo, que é o candidato C, 24%. 24%, que é igual a 24 sobre 100, que é igual a 0,24. Continuando, nós temos 12 mil eleitores, vezes 0,24, e encontramos 2.880 eleitores para o candidato C. Observe que o candidato A foi o vencedor com 4.800 votos dos seus eleitores. Passando agora para o próximo slide. Observe no quadro a distribuição de consumo mensal de energia elétrica das residências do estado de São Paulo. Na casa de João, há lâmpadas, geladeira, lavadora, chuveiro e ferro elétrico, além de outros aparelhos. A conta de luz da casa dele apresentou, em certo mês, um total a pagar de R$ 121,00. Nesse mês, qual foi o gasto de João com o consumo da geladeira? Então, nós vamos ter uma figurazinha. Temos ali uma figura, nós temos um gráfico em setores, né, dividido em vários setores, onde o setor laranja, que é a lavadora, que custou 5%, temos a faixa azul, que são as lâmpadas, 15%, temos a vermelha, que é o chuveiro elétrico, de 30%, temos a geladeira, que estou precisando do cálculo dela, que é de 30%, o ferro elétrico consumiu 7% e outros eletrodomésticos, 13%. Daí nós temos o cálculozinho. Sabe que é o candidato da geladeira, que corresponde a 30%? Então, transforma numa fração da 30 sobre 100, que é igual a 0,3. Como a conta dele, quando a conta de energia foi de R$ 121,00, eu devo multiplicar por 0,3, que corresponde a 36,3. Logo, o consumo de energia da geladeira de João corresponde a R$ 36,30. Vamos agora para o próximo slide. Vamos ver agora o aumento e descontos sucessivos.
Para comparar vários aumentos ou descontos, basta multiplicar os valores, vários fatores individuais e assim obter o fator acumulativo. Temos ali o valor acumulado. Vai ser igual a F1 vezes F2 vezes F3 vezes reticência. Temos também o valor total. Se eu quero encontrar o valor total, que é o representado pela letra A, vai ser igual ao valor principal vezes os fatores. Fator 1, fator 2, fator 3 e assim por diante, até o fator N. Onde o I1, I2, I3 e N são as taxas percentuais dadas dentro do texto. Então vamos ver aqui uma situação problema. Se a taxa de inflação de janeiro é de 6% e a taxa de fevereiro é de 5%, então a taxa de inflação no bimestre janeiro-fevereiro é de... Então vamos lá. Primeiramente vou pegar o 6% e vou somar o 100. 100% mais 6% vai dar 106%. Transformando numa razão centesimal, encontramos 106 sobre 100. Dividindo 106 por 100, encontramos um número decimal, 1,06. Agora é a vez dos 5% do mês de fevereiro. Então, 100% mais 5% é igual a 105%. Formando uma razão centesimal, 105 sobre 100. Dividindo 105 por 100, encontramos 1,05. Então, agora nós temos aí uma multiplicação de 1,06 vezes 1,05. Encontramos 1,113. Desse valor, nós temos que subtrair o menos 1, ficando somente a parte decimal, 0,113. Para determinar exatamente a porcentagem, devemos multiplicar esse valor por 100. Multiplicando por 100, ou andando duas casas para a direita, a vírgula para a direita, nós encontramos 11,3%. Nesse caso, a nossa resposta é a letra D. Então, vamos para o próximo exemplo da situação problema. Um atacadista comprou uma mercadoria por R$ 800 e a vendeu com um acréscimo de 30% a um varejista. Este, por sua vez, revendeu com um acréscimo de 20%. Observe que houve dois acréscimos, um acréscimo de 30% e um acréscimo de 20%. Então, devemos somar ao 100. 100% mais 30% dá 130%. Transformando em uma razão centesimal, encontramos 130 dividido por 100. Dividindo, encontramos 1,3, ou 1,30. Ao mesmo tempo, nós temos 100 mais 20%, que é o segundo acréscimo, por isso que eu estou somando, nós encontramos 120%. Transformando em uma razão centesimal, ficou 120 dividido por 100. Dividindo 120 por 100, encontramos 1,2. Então, aqui faremos o produto. Então, nós temos ali 800 vezes 1,3 vezes 1,2. Encontramos o preço da mercadoria, que foi de R$ 1.248. Logo ali, nós temos a letra D como resposta. Vamos ver um outro exemplo. O preço de um certo equipamento sofreu dois acréscimos, um de 5% e um de 8%. Observe que todas as questões que eu venho fazendo até agora está tendo acréscimo. Mas daqui a pouco vamos dar um exemplo com desconto. Se antes desses aumentos o equipamento custava R$ 7.200, qual é o preço atual? Então lá, 100% mais 5%. Como foi acréscimo, eu devo somar. Encontramos 105%. Dividindo 105 por 100, encontramos 1,05. Agora é a vez do 8%, que também é um acréscimo. Então, 100 mais 8% é igual a 108%. Transformando uma razão centesimal, 108 dividido por 100, que nós encontramos 1,08. Então, agora nós temos aí dois valores sucessivos. Então, vai ser 7.200 vezes 1,05 vezes 1,08. Encontramos aí R$ 8.164,80. Logo, o acréscimo sucessivo de 5% e 8% gerou um valor de R$ 8.164,80. Então, a nossa resposta correta é a letra E. E no próximo slide, situação problema. Vamos agora para o último slide da aula de hoje. Um produto custa R$ 120,00 e irá sofrer um aumento de 20% e logo depois será dado um desconto de 20%. Observe aí que nós temos um acréscimo e um desconto.
Qual é o preço final desse produto após esse procedimento? Então, o primeiro foi um aumento. Então, eu devo pegar 100, somar com 20, que vai ser igual a 120%. Dividindo 120%, que é a razão centesimal, encontramos 1,2. Observe que o outro é um desconto de 20%. Então, eu não vou somar com 100, eu vou subtrair de 100. Então, eu tenho 100 menos 20%, encontramos 80%, que é igual a 80 sobre 100. Dividindo 80 por 100, encontramos 0,8. Nós temos aí uma multiplicação de 120 vezes 1,2 vezes 0,8. Encontramos R$115,20. Então, o preço do produto será de R$115,20. Resposta, letra A. Bem, pessoal, hoje terminamos a nossa aula. Esperamos vocês nas próximas aulas que virão pela aí.